Imagine um mundo sem guerras, sem fome. Um mundo perfeito, com muita abundância, com paz e amor ao próximo. Um mundo justo. Os povos converterão suas espadas em arados e suas baionetas em foices. O lobo habitará com o carneiro. E o leopardo se deitará ao lado do cabrito. E o leão comerá palha com o boi. Não causarão danos e nada destruirão em meu monte. Porque a terra estará repleta do conhecimento do Eterno, como as águas cobrem o mar. Esta passagem mostra como os profetas enxergam o mundo como um lugar divino, sagrado, onde Deus revelará sua glória com todo o seu poder. E se revelará a glória do Eterno, e todas as criaturas juntas reconhecerão a fala do Eterno. A ele virão muitos povos e dirão: vinde e ascenderemos a montanha do Eterno, a casa do Deus de Jacó. Ele nos ensinará os seus caminhos e andaremos em seus estatutos. Pois de Sion sairá a Torá e a palavra do Eterno de Jerusalém. O Rebbe de Lubavitch convocou todos os seus discípulos a disseminarem este caminho e preparar o mundo através das sete leis dos filhos de Noé. Assista o vídeo a seguir, onde ele deixa clara esta mensagem. Er soll sein der Kiel von die alle Mises, was seine verbunden mit Jeschuvische Leilom, mit Lilbeschewes Jezor, wo sie werden alle Nichlal in der Schiwi, in der Sieben, Zug im Kloli, von der Jeschewa Mises Bnei Neach, mit alle Seele Sifi, und mit der Hadgosche, aber sie nicht als Sache, was sie darf sein, früher nicht mehr, und er noch nasse, früher wird er das verstehen mit seinem Sechel, der Benelech. Und er noch hat, wird er mit Kaim sein, dem Leis Signe, wie Leis Sigsel, wie Kajese Bose. Sagt man, als er darf das mit Kaim sein, Punkt, als er wie jeden seine mit Kaim, die übrigen Mitzwe, Tarjag Mitzwe, da hat Domas Neisele nicht mehr. Als er sagt, dass Ben Meir darf mit keinem sein, das war, was als er oder Ebersteck übergegangen durch Menschen. Und der Roche in der Roche gehielas Janke. Estamos há 10 anos nos esforçando para trazer o monoteísmo para todo o Brasil. Muito foi feito no assunto. Publicações, seminários, congressos, aulas e muitas atividades. Porém, é muito importante que o movimento tome corpo. Nós precisamos ter canais de comunicação, escolas, cemitérios, planos e atividades para casamentos Bnei Noach e muitas outras coisas. A Yeshivat Bnei Noach é o maior centro de estudos online para você ficar bem conectado conosco e participar desta sagrada missão. Faça já a sua inscrição e se torne parte deste movimento. Está transformando vidas e transformando o planeta.